Bom dia, boa tarde, boa noite, gente. Tudo bem com vocês? Meu nome é Yasmin Cantadeira, eu tenho 18 anos, sou escabostomizada e esse aqui é o meu canal. Bom, hoje é aniversário do Guilherme, de 1 de fevereiro, e eu decidi fazer uma surpresa para ele. Para quem não sabe, a gente é de Florianópolis, Santa Catarina, e a gente veio morar no interior de São Paulo, perto da minha família, ainda mais por conta do meu tratamento de saúde, a gente acabou gostando da cidade. Mas bom, esse não é o ponto. O que importa hoje, ele tá longe da família dele, tá longe dos amigos, tá longe de todo mundo. Então eu decidi fazer duas surpresas para ele hoje. A primeira, vou fazer um bolo. Eu não tinha muita coisa em casa, então vou fazer um bolo que ele gosta, que é o de chocomousse. E que ele ama o bolo de chocolate. E o outro presente, vou resumir aqui, mas eu mostro pra vocês um pouco mais pro meio do vídeo. Eu vendo semijoias e tem um cordão que, olha, chama cordão baiano. Que ele é apaixonado desde que chegou. Ele sempre fala que é bonito, isso e aquilo. Deixa eu pegar ele pra mostrar pra vocês. Este cordão aqui, ó. Ele é apaixonado desde que chegou pra mim revender. E aí eu decidi dar pra ele de 18, ó, de 20 anos. Eu vou gravar a reação dando o meu presente pra ele, pra vocês verem, porque ele realmente não imagina. Porque a gente combinou esse ano que não ia dar nada um pro outro, apenas a gente ia sair pra jantar, porque realmente a gente se mudou faz pouco tempo e as coisas estão meio apertadas. Então, bora lá fazer o bolo e vou depois preparar uma embalagem bem bonita pra esse cordão baiano. Então, pode vir comigo. Agora que eu já misturei tudo, vou dar aquela boa mexida no bolo, né? Porque dizem, né, que quanto mais mexe, melhor fica. É o que eu espero. Eu vou mexer só uns 5 minutos pra dissolver tudo bem. E aí, vai pro forno. Bom, gente, bolo pronto. Bolo pronto, ó, quase derrubei tudo. O que eu fiz? Eu coloquei a corrente dele dentro de um saquinho. Esse saquinho eu coloquei dentro de outro saquinho. Esse saquinho eu coloquei dentro de uma caixa. Essa caixa eu coloquei dentro de outra caixa. E eu coloquei essa última caixa dentro da sacola. Então, vamos ver, porque ele realmente nem imagina. Quero só ver. Esconde melhor pro celular, tá? Ficou com essa de moto, tô bem feliz. Tá longe. Era só virar o contrário. É o meu relógio? Não gostou de mim, o que é? Tá muito bem embalado. Já sei que é o cordão. Com certeza absoluta. Sabia. E aí? Gostou? Gostou. Yeah.